Fred ajuiza ação contra o Cruzeiro por dívida de R$23 milhões com o Atlético. O atacante Fred, do Fluminense, ajuizou nova ação contra o Cruzeiro na Justiça do Trabalho. Em processo que corre sob sigilo, o goleador cobra que o clube celeste assuma a dívida de R$23 milhões que ele tem com o Atlético. A informação é do GE. A novela envolvendo Fred, Cruzeiro e Atlético teve início em dezembro de 2017, quando Fred, que acabará de rescindir com o Galo, assinou contrato com a Raposa. No acordo que finalizou o vínculo com o clube alvinegro, o centroavante se comprometia a pagar R$10 milhões em multa caso se acertasse com o rival. No acordo com Fred, o Cruzeiro se comprometeu a arcar com a multa. Essa, inclusive, é uma das principais provas do atacante no novo processo contra os mineiros. O caso, então, foi para a Justiça. O valor inicial de R$10 milhões se transformou em R$23 milhões em função de correção monetária, juros e honorários. No fim de outubro, conforme noticiou a coluna de Anselmo Góes, em O Globo, o atacante do Fluminense recebeu uma intimação para pagar os R$23 milhões ao Atlético. De acordo com o jornalista, Fred teria menos de um mês para realizar o pagamento do valor total. De acordo com o GE, a defesa de Fred acredita na vitória na justiça por ter 3 provas: um termo de responsabilidade assinado pela então direção do Cruzeiro, na época presidido por Wagner Pires de Sá, uma nota promissória e um termo de penhor dos direitos de televisão pagos pela Globo. Acordo de R$25 milhões. Em novembro de 2020, Fred e Cruzeiro fecharam outro acordo na Justiça do Trabalho. O atacante cobrava o clube por salários atrasados e direitos de imagem no período em que ficou na Toca da Raposa II, entre 2018 e 2019. Fred cobrava mais de R$70 milhões do Cruzeiro, mas o acordo foi firmado em R$25 milhões, com pagamento em 61 parcelas a partir de 2022. Embora a nova ação esteja em segredo de justiça, a reportagem procurou Cruzeiro e Fred para comentarem o assunto. Caso se posicionem, este texto poderá ser atualizado a qualquer momento.